Olá, segue nosso lançamento aqui, tá, gente? Tem várias versões, tá? Tem essa versão que eu vou te falar aqui, que é a antena colinear de dois elementos, mas vai ter essa versão aqui também, ó. Colinear com essa versão para rádio amador, né? PY, dual band. E vai ter essa versão aqui, que é um pouco maior aqui, para radiodifusão, para FM, tá? Aqui vai ter ganhos de 6 dBi, tá bom, gente? E esse aqui vai ter ganho aqui de 8 dBi em VHF e 15 dBi em UHF, tá? Que é dual band aqui, tá? Mas vamos explicar essa solução aqui, que vai ser a mesma para aquela lá. Não esqueça de se inscrever no nosso canal aqui embaixo, hein, gente? E deixar suas perguntas aqui, se caso tiver alguma dúvida, tá? Sempre que produtos de alta qualidade, tá? Desenvolvido pela nossa engenharia aqui, tá? Vamos falar um pouquinho agora dessa antena aqui, ó. É uma antena dual band, tá? Próximo aqui de 42 aqui centímetros de comprimento na vareta dual. Aqui na haste também, tá? Aqui vai um outro elemento aqui, ó, dual, e outra haste aqui. Aqui vai assim, esse mastro aqui não acompanha o produto, tá? Que é um mastro aqui de 3 quartos para TV. Tá? Esse você vai ter que adquirir na sua região aí. É um mastro de 3 metros, né? Vai com suporte, fixação na parede. O mastro. E o que acompanha o nosso produto aqui, ó? É uma base de alumínio. A abraçadeira aqui de zincado, né? Aço zincado para aguentar a temperatura. Aqui, temperatura, chuva, etc, né? Vai no tempo mesmo. Aqui vai uma base de alumínio, uma haste de aço inox aqui, ó, duas hastes de aço inox, tem uma para essa aqui e outra aqui para baixo aqui, e duas varetas irradiantes aqui, ó, dual band, tá? Então opera aqui em VHF e UHF, tá bom, ó? Alta qualidade, tá? Vou dar um zoom aqui na bandeja aqui de alumínio, ó, tá? Alta qualidade, alto desempenho, tá? Aqui a abraçadeira também, ó, zincado, feito para durar mesmo. Você prensou aqui, não tem o que fazer. Aí vem o cabo, vai ser um cabo de RG aqui 58 e um conector aqui UHF para você ligar no seu rádio aqui. No caso do PY ou PX, né? No caso aqui nessa antena, como é PY, vai para um conector UHF. E para PX também o conector UHF, tá? Aí vai outra antena aqui, combinando elas aqui, tá? Aqui é o haste aqui, ó. Inox, o mesmo daqui da frente, tá? E uma vareta dual para uso PY aqui, tá? É um produto de alta qualidade, feito para durar aí, alto desempenho. 8 dBi em VHF e 15 dBi em UHF. Então você fala muito mais longe com menos recurso financeiro, né? De dinheiro. Que é isso aí, gente. É um produto de alta qualidade desenvolvido pela nossa engenharia, feito para durar. Eu queria agradecer também aqui a sua oportunidade de assistir nossos vídeos, tá? E perder um pouquinho do seu tempo aqui. Um abraço, muito obrigado aí. E até a próxima aí. Valeu aí. Tchau, tchau.